ao isolamento social. Porque os amigos não valorizam os nossos trabalhos. Exatamente pela intimidade. Eu acho que a pessoa começa a olhar tanto o seu pessoal que ela esquece que você também tem um profissional. Será que as pessoas não são tão seus amigos? É, eu acho que assim, a única explicação plausível pra uma pessoa saber que você é profissional da área e não contratar os seus serviços é porque ela não é tão sua amiga assim. Eu discordo. Eu acho que deve ser inveja. Será que eles são tão nossos amigos assim? É aquela coisa, sabe? Eu ia ajudar uma pessoa que tá lá na África, mas eu esqueço que do meu lado tem alguém passando fome. Os mais bem-sucedidos, eles fazem isso. Eles têm aquela rodinha de amigos e um consome um dos outros. A gente ainda não percebeu que a gente precisa de incentivar nossos amigos, porque é dessa forma que a gente vai crescer. E a gente cresce junto. Quando eu estimulo o trabalho do meu amigo, eu estou me estimulando, porque a partir desse... Nossa, que estimulação aqui, meu Deus. Tô entumecido. Profissionalmente. Ah, profissionalmente. Deve estimular. Estimula, meu amigo. Não, você, pelo amor de Deus.